parabéns por estar aproveitando e celebrando com vocês. Nós estamos aqui comemorando com os melhores atletas universitários do Brasil, do handebol, do basquete, do voleibol e do futsal, o Dia do Esporte Universitário Mundial. Muito obrigado a todos por terem participado e a gente se vê em Goiânia no Júbis. Obrigado. Today's stars, tomorrow's leaders.